A filmar ainda, né? A filmar ainda. Não te queimes, olha o escape, está em brasa. O alcatrão tem aquele coisinho para sacar a cavalo. Está bem alto agora. Partem-se todos. Thank you.
gasolina. Mas isto é um bicho do caraças, luz que se mexe até. Uma parada do caralho, diz que isto é o que é um 5000. Isto é um 5.9. Depois um gajo começa a... Então eram 3,5 e já tinha padrola. Isto é uma bateria. Ah, isto implantando-se no braço.